macaco jogou cocô. Ai, meu Deus do céu. Vou desmaiar. Sai, macaco, desgraça. Eu só queria te ver, filho da mãe. Ai, que macaco chato, velho. Construiu um bar. Olha essa cabeça aqui, da hora. Que? Nossa, tá vendo isso aí? Ah, que louco. É um tempo. Caraca, velho. Que da hora. Tá carregando o corpo pra quê? Onde você vai com isso? Vai entregar o C. Vai, pega. Peguei só a picareta dele, só. Eita, pega! Ajuda! Pera. Mano, eu não tenho. O cara tá me matando, mano. Mas eu já tentei fazer isso no outro server, não consegui, você não lembra? Então, mas aqui tá funcionando, não sei porque lá não tá funcionando. Acho que lá por causa que tava em cidade. Ou sei lá, por quê. Não é, não é não, cabeça, é porque aí essa água aí não é água do mar. Por isso que tu conseguiu. Nada comigo. Hã? Não aconteceu nada comigo. Então, porque essa água aí não é do mar, é água do rio, por isso que você conseguiu beber. Ah. Água do mar é salgada. Dá pra beber. Bebe água. Tem um cara aqui bebendo água também, velho. Nossa, tem um cara aqui bebendo água, velho. Meu Deus. Aqui, onde... aqui, achei você. Aonde? Atrás. Aqui. Tem um cara ali dentro da água, ali, bebendo água, ó. Olha lá. Ele tá tomando banho, olha lá. Uga. Vai matar o cara não, pô. Deixa ele o cara aí. Ele é forte. Esquece. Deixa ele aí, mano. Tira da mão, tira. E aí, mano? Boa. E aí? Ei, deixa eu te perguntar. Cheguei. Chega aí, mano. Fala aí, rapidão. Tá mó calor essa porra, mano. Fica na água aqui. Caralho, mano. Tu é o tamanho desse maluco. Qual que é o botão que fala? B. E aí? Então. Que é isso, mano? Ué, mano. Vamos tomar um banho juntinho, vamos tirar a roupa todo mundo e eu já vou tomar banho aqui, bora. Que é isso, rapá? Vem aqui, tá bom. Eu já vi esse DX Game, mano. Vem aqui, Rosso. Quero comprar um barco, mano. Vamos comprar um barco. Deixa esse cara aí, vamos comprar um barco. Vamos embora dessa ilha. Olha lá, o negão. Ó. Não, deixa ele aí. E aí, bro? Mata não. Beleza. Tô procurando um amigo meu. É, ele é gnomo que nem você, assim? É, nós já temos. Caralho, gnomo. Tamanho. Como é que você acertou? Tamanho do maluco. Guarda a lança, cara. Eu não vi ninguém desse tamanho aí, não. Ah, não, quando você soubesse, quando você viu o cara desse tamanho, sabe que é eu, hein? Esse aqui é pra tomar no grão, ó. Que isso? Tomar no grão. Vou fazer o barco. Fiz. Boa! Vamos lá! Qual que é o nome? O nome do barco? É. Sei lá, velho. Fala o nome, eu sei que é o líder. É. Tugurão. É, não, é. Toguro Furado. Toguro Furado. Segura pra mais opções. Banner Supra Company. Falou! Como é que move o barco? Tem que colocar. Tem que fazer a. Tem que abrir a coisa, eu acho. Olha lá. Pilota aí, velho. Dá pra não cair, velho. Caraca, pra onde a gente tá indo, velho? Vamos seguir ele. Que emoção, mano. Ai, caraca, é meia-noite, eu não posso gritar, eu queria gritar muito. Não faz isso que a gente vai morrer, para com isso. Não vai. Pra onde que a gente tá indo, velho? Me controla isso aí, Caio. E ele sabe ir pra ele, vamos seguir ele. Controla isso aí, bicho. Não, isso aí. É só mover a vela, só isso. Nossa, velho. O que eu vou fazer aqui, ó? Coloquei a mesa aqui, mano. Que desgraça.
graça, velho. Eu quero morrer com esse jogo é muito bom, velho. Mas é muito pesado, mas é bom, mas é pesado, mas é bom. Vamos ao ferro, aço ferro, aço ferro. Não. Ele sumiu! Quê? Ele foi pro outro server. Ele tava seguindo. Não, ele tá ali. Nossa, olha o esqueleto do barco que os caras tá fazendo ali, Caio. Tá vendo? Na esquerda, que lindo, velho. E ele vai bater, Raul. Não, vira aí, vira aí, vira aí, vira. Calma aí. Meu Deus, vira logo. Pro outro lado. Eita. Virei. Vira agora com tudo pra direita. Tudo pra direita. Pra gente voltar pro mar. Isso, linda. Nossa, o Caio é meu capitão, filho. Ó, aí, ó. Aí agora vai, filho, deixa reto e vambora, vambora, vambora. É, vai, tira foto. Tirou? Tirei, tirei. Olha o passarinho. Dando vários mergulhos, velho. Aí que alguém. Nossa, o cara sumiu. Ali as ilhas ali do lado. Quer ir no alto ilha? Ali é a ilha ali do lado, tá vendo? As montanhas ali, ó. Tô, mas não é que a gente tava, não? Não, não é. Não, é que a gente tá aqui atrás. Quer virar pra lá? Quer ir lá? Eu já tô virando. Aê, Caio. A minha cadeira aqui do lado. Eu opo no barco. Ué, ele faz bolo de golfinho? Não, então tá sereia aqui, Rosa. Quê? Mano, o que tá acontecendo? Meu que Deus! É, eu não tô escutando nada. Eu tô vendo um monte de coisa estranha. Eu tô desmaiando. Eu também. Por quê? Eu não sei. Tem, aí, voltou. Tem voltou ovo, banana e Viagra ali na barra. Quê? Aí a minha barra tem ovo, banana. Viagra e. Milho. O meu não, é pílula, House. Nossa, velho, tá tremendo tudo, cara. Tô com medo. Sentar aqui porque é a cadeira mais segura. Aí eu tô enjoado de novo. Nossa, acho que eu vou vomitar. Senta na cadeira que deve melhorar. Mano, tá acontecendo alguma coisa aqui, velho. Caralho, o que que é isso? Que é essa porra dessa água, velho? Que grosseiro. A água tá subindo. Não tá subindo, não. Véi, tá acontecendo alguma coisa. A gente tá embaixo do chegando bicho. A ilha. Mano, o mar tá muito insano, velho. O mar tá muito insano, olha isso. Mano. Tá vomitando. Quem tá vomitando? Você acabou de vomitar. Eu tô. Olha isso aqui, você fez cocô. Caraca, eu tô muito mal, velho. Olha isso aqui no chão, olha isso aqui no chão, olha pro chão. Cara, que bosta melada, velho. Credo. Credo. Mano, eu tô desmaiando de novo, ai meu Deus. Calma, a gente tá chegando, tamo chegando ai, aí. Mano. Eu tô desmaiando de novo, não. Não, eu vou desmaiar, meu Deus. Eu tô me cagando, velho. Eu tô me cagando. Nossa, eu tô cagando. Eita. Nada o quê, Raul? Veio! Mano! O que é isso, meu Deus? Como é que feia? Olha esse estufão. Jesus, tá aqui, me ajuda. Me ajuda, mano. O que que tá acontecendo com esse estufão? Sai daí, vai pegar o barco. Sai daí, Raul. Tá indo em direção ao barco, Raul. Sai daí. Ai, meu Deus. O que que aconteceu, boiola? Caraca, velho. Minha nossa senhora, deixa eu sair daqui. Minha sai daí, nossa. Tira pro barco. Jesus. O nosso barco, não. Correu, só vira em direção a gente. Raul, sai daí. Ferro. Deixa eu entrar numa caverna. Ai, Jesus. Onde que como que se deita no chão? Eu tô me cagando. Aí, pronto, véio. Saiu. Parou. Que boneco maluco. Para de cagar. Tá dentro de mim, tá em mim. Véi, que gelo, cara. Não quero andar de barco nunca mais na minha vida, véi. Vamos lá pegar o barco, Raul. Eu falei pra você que tinha alguma coisa estranha. Nossa, tá vindo um tsunami agora. Tsunami? Olha o tamanho dessa onda. Não. Não, isso não me Mano, não quero andar de barco nunca mais na minha vida, velho. Meu Deus, para de se cagar, boneco retardo. Como é que fica sortando as tripas, velho? Como é que sobe de volta no barco, Raul? Sei, só pular nele, eu acho. Não dá. Aí, pronto, subi. Não dá, velho. Maluco.
Eu tô muito vomitando. O que, que é aquele, aquela cruz, que tá, aquela flecha que tá lá em cima? Que flecha? Uma flecha, tá vendo? Lá em cima, na tela. Não, tô vendo não. Tô desmaiando de novo. É, deixa eu pegar isso aqui. Deixa eu ir pra cá. Como é que você gira a manivela? Hã? Ah, segura aí. Vai estar ali. Rotate save. Você clica nele. Ah... Nossa. De novo, House, corre! Corre, House! De novo, tem que, tem que ir! Ai meu Deus, eu tô vomitando! Mano, esse jogo tá maluco, por que que tá surgindo esse estufão, velho? Vem, barco, vem pra cá, barco! Ué, só subir no barco. Dá muito medo esse estufão! Que? Eu tô desmaiando! Eu preciso comer, velho! É, eu desmaiei também, fiquei podre! Aí, ó. Morri. Então aqui, vou matar esse bicho aqui. Nossa, eu morri, morri. E agora? Não sei. Olha o cara aqui, vou matar ele. Eu não sei, velho.